digital. Ah, Lucas! Olha pra cá, mulher! Na boca dele!
Beija! André. Tá fazendo 300 anos já. Foi 300? Eu quero nem participar do bolo. Oi! Ó. Eu tenho uma pessoa especial que eu vou dar. Obrigado! Eu tenho uma pessoa especial. Eu vou dar o primeiro bolo. Você hoje, Eu tenho uma pessoa a especial. Sagrinha! Porque é a pessoa mais especial da minha vida. Se não fosse essa pessoa. Se não fosse essa pessoa, eu não sei o que seria hoje. Viado! Acho que eu seria viado. Por mais que já seja viado. Mas se fosse... essa pessoa não deixa eu ser viado. Não deixa eu ser viado. Que é a minha. Conheci há pouco tempo. Obrigado, uma pessoa maravilhosa, entendeu? Uma pessoa gente boa, cara. Oi, alô.
juízo. Aê! Vamos beber! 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 V